Chegando com mais uma live Mundo Ed, hashtag 133, junto com o Fanático Vascaíno, essa parceria que a gente tem toda quarta-feira com o Fábio Azevedo. Muita gente já na live aqui, já peço para se inscrever no canal, curtir. Quem tiver pelo Twitter aí, que eu tô vendo que já tem uma galera chegando também pelo Twitter, e puder vir aqui no YouTube rapidinho, se inscrever no canal, deixar o like, ajuda bastante a gente. Vou dar boa noite para vocês, né? Uma live um pouco diferente, né? Umas polêmicas acontecendo aí. É claro que a galera sabe muito bem disso, porque a gente vê pelo chat que a galera tá doida para ver o que vai acontecer, etc. Mas, primeiramente, vou falar boa noite para vocês. Boa noite, Edmundo, tudo bom? Tudo ótimo, Gui. Muito boa noite a você, muito boa noite ao Fábio, ao pessoal do Fanático Vascaíno, galera que está aí no Mundo Ed. Obrigado pelo carinho, pelo respeito, pela admiração, pela presença aqui em mais uma live. Bem, falar aí que todo mundo está esperando, né? A resposta, a grande resposta, o grande Léo Matos. Cara, primeiro dizer que a intenção foi de ter um Vasco mais forte, né? E eu me referia exatamente até o Nenê. Talvez se o Nenê ficasse chateado comigo, eu entenderia melhor. Mas nada melhor do que um dia após o outro, depois de toda a polêmica de ontem, eu tive uma noite ótima e pude refletir bastante e acabei chegando à simples conclusão. Quem polemizou e quem foi contra e quem até me hostilizou de alguma forma, depois eu fui perceber, torce para o rival. Então quer mais tumulto dentro do Vasco. Dito isso, tudo que o Léo Matos disse diz mais respeito a ele do que a mim, porque dá uma demonstração de que eu estou correto, que ele não está preparado para ser dirigente do Vasco. Porque na primeira crítica que ele recebe, ele reage mal, porque ele reagiu contra a instituição, não foi contra mim, né? Porque se eu sou um ídolo do clube e não sou exemplo, qual será o futuro do Vasco? Então, diz mais sobre ele, sobre os dirigentes do clube, que na quinta-feira passada aumentaram os ingressos, prometeram ter um time forte, competitivo, não aconteceu, com mais uma humilhação na eliminação de quinta-feira contra o ABC. Então, na minha opinião, diz mais sobre eles do que sobre mim. Dito isso, eu gostaria de deixar muito claro que todas as coisas que eu falo aqui, falo com o meu coração aberto, de um apaixonado pelo clube, independente de ter feito camisa, feito sucesso com a camisa do clube. Já disse várias vezes, fui muito bem remunerado para isso. Agora, vou tratar, sim, da minha vida e do meu canal com muito respeito, muita admiração, e falando aquilo que eu achar que devo falar sempre, né? E tá tudo certo. Agora, foi muito bom para ver quem é quem, né? E tomar as minhas decisões. Boa. Cara, dito isso também, gente, acho que é importante a gente falar algumas coisas. Acho que tudo que a gente conversa aqui, fala aqui, eu vi muita gente mandando mensagem, inclusive para mim, falando: ah, vocês querem tumultuar o ambiente do Vasco. Gente, pelo amor de Deus, a gente defendeu sempre aqui o ambiente do Vasco, os bastidores do Vasco da Gama. A gente, inclusive, apoiou a 777, até porque era uma saída muito boa para o Vasco. Acho que o que acontece aqui, a gente fala, dá opinião. Eu acho que o Léo Matos está certíssimo se ele quer responder o Edmundo no que for, cara. O Edmundo falou um negócio, opinou sobre ele. Ele pode muito bem responder. Eu acho que a partir do momento que a gente toca em coisas pessoais para responder, aí eu acho que é um caminho errado, sinceramente falando. Eu acho que responder, tem que responder, quer responder, o Nenê quer responder. Acho que eu tenho que ficar no clube ainda, acho que eu posso, não preciso me aposentar agora. Isso aí não é problema nenhum, é uma opinião. O Edmundo, na minha opinião, né? O Edmundo em nenhum momento tocou na parte pessoal, falou da pessoa Léo Matos. Então, eu acho que nesse caso, né, a hora que ele toca falando de ser humano, aí eu acho que ele errou totalmente, ainda mais sendo dirigente do clube. Essa é a minha opinião. Acho que a gente tem que encerrar esse assunto, essa polêmica, etc. Eu acho que é do jogo, mas nesse ponto, para mim, o Léo Matos errou e muito. Bom, boa noite, Fábio Azevedo. Não sei se você quer falar do assunto, se quiser falar, fala, se não quiser, não fala também.
Boa noite, Gui. Boa noite, Ed. Boa noite a todos que nos acompanham pelo Mundo Ed, pelo Fanático Vascaíno. Como eu não fui citado, não precisei pedir direito de resposta. Mas eu acho que é isso, cara. Eu acho que opinião, ela é dada e eventualmente você fala, usa uma palavra que é mal interpretada e agora a vida segue. O Edmundo acabou de explicar o que ele pensa. Entendo exatamente a leitura que o Edmundo fez, viu quem é quem, observou quem opinou, quem ficou para um lado, quem ficou para o outro, enfim. Eu acho que, acima de tudo, qualquer um de nós aqui vai querer apenas um lado, que é o Vasco. Quando eu reclamo da escalação do Barbieri, quando eu reclamo do posicionamento do Pedro Raul, eu quero o bem do Vasco. Eu não quero que o Barbieri seja mandado embora, que o Pedro Raul vá embora, eu quero que o Vasco goleie todo mundo, estoure campeão brasileiro, é isso que a gente quer. A gente quer o bem do Vasco. Pode ser que, eventualmente, a gente fale uma coisa que magoe, que chateie, e por aí vai. Ontem, por exemplo, na live que eu fiz com o Zé Comé, que você estava até assistindo um pedaço dela, em determinado momento, o assunto Nenê veio à tona. E eu tenho uma opinião que eu acho... Isso uma vez eu ouvi, não lembro quem foi o profissional, e não foi, acho que atleta de futebol. Acho que foi até o Oscar Schmidt, que falou assim, cara, é muito difícil alguém dizer para você que você tem que parar. Né? Então, eu não me sinto à vontade de dizer, pô, o Nenê tem que pendurar a esteira, já deu para ele. Eu acho que ele não consegue entregar mais a intensidade que o futebol hoje em dia tem. Mas se ele disser, não, eu quero ainda continuar até o final do ano, eu não posso dizer, não, para. Então, assim, eu acho que é muito pessoal, né? Em determinado momento, a chave do Edmundo, quando ele jogava, pô, não dá mais, eu não consigo acompanhar, eu vou parar, foi ele. Com certeza, em alguns momentos, o Pedrinho sofreu muito isso na carreira, o chamavam de podrinho, de forma pejorativa, de forma vagabunda, né? Uma crítica que atingiu o pessoal. Então, assim, querendo tirar o cara da profissão. Então, é muito difícil isso. Então, a crítica, quando eu faço, tenho certeza que o Edmundo, você e todos que têm a índole do bem, é uma crítica profissional, não é uma crítica para atingir a pessoa. Eu acho que isso aí já, nesse momento, para mim, tá selado. Vamos tocar o barco aqui, falar muito do Vasco, porque apesar de ter 20 e tantos dias até a estreia do Brasileiro, é logo ali. E se a janela não estender até dia 20 de abril, que é essa a tendência, piora, porque nós já estamos no dia 22 de março e 4 de abril é a data prevista para o encerramento. Se tiver uma prorrogação, ótimo. Mas se não, dia 15 ou 16 é a nossa estreia só contra o Galo. A gente tem que estar com o time ajustado, porque o Galo a gente está vendo como é que está cantando, né? Com certeza. Não, a gente vai falar bastante sobre o Vasco, sobre reforço, sobre a tabela. Inclusive, o Thiago mandou uma arte muito bacana sobre os 10 primeiros jogos do Brasileiro para a gente debater aqui sobre o Vasco. Só para responder, galera, tem muita gente no chat fazendo pergunta, opinião, para selar de vez o assunto, tá, pessoal? Eu vi o Thiago aqui mandando. Ah, o Edmundo errou no comentário, o Luciano. Ah, Edmundo acertou na crítica ou não? Gente, isso aí que eu estou falando para vocês, exatamente isso. Não tem problema achar que o Edmundo errou na crítica dele ao Léo Matos. Ah, não tem que ser ídolo, tem que ser ídolo. Isso é uma opinião, não tem problema nenhum. Acho que é discutível. Você pode muito bem não concordar com o que o Edmundo falou. O que eu deixei muito claro e o que eu acho, o Edmundo em nenhum momento tocou numa parte pessoal do Léo Matos, e o Léo Matos tocou sim numa parte pessoal do Edmundo. É por isso que eu acho que tem um erro nisso. Chegou, acabou, não vamos mais falar sobre esse assunto, beleza?